na conta do Banco do Brasil. Tá tudo o link aí nas passagens que a gente faz. E tem também no meu perfil mesmo, lá no perfil, na bio, tá lá. É só você dar uma seguida lá, que você dá uma olhada lá, que vai estar o link. Beleza? Obrigado a todos aí. Vamos fechar. O dia da semana a gente vai avisar ainda.
vai ser assim, as lives surpresa. Vai avisando pra galera aí, pra seguir lá no Instagram. Essa ideia é uma seguir a galera. Né? Mas semanal a gente vai juntando aqui, fazendo um blues pra vocês. Espero que estejam gostando, beleza? Valeu, até a próxima. Ajude a gente, coopera com a gente lá no PicPay, no Banco do Brasil. Valeu, obrigado, hein? Até mais. Tchau.